Só ficou um. Só ficou um vivo. Ou dois. Espera, dois. Ó, um ficou surdo. Um ficou surdinho. Foda-se. One enemy remaining. Judgment. The nine are satisfied. Eu tenho o meu. Eu tenho o meu. The nine. Your team. Versus your opponent. God of Dragons, Louco Mortal. Isto aqui, estes são portugueses. Custódio del Sol, são espanhóis. São espanhóis. Eu vou dar a volta. Essa bolinha aí ajuda para caralho, ó células, hein? Caralho. Carbo, eu estou aqui à tua direita. Quatro, três, dois, um. Pronto. One enemy remains. All opponents defeated. I
foram marcados. Foda-se. Deixa eu partir, tá lá, foi mal. Foda-se, sério, mano. Ai, o caralho. Olha que o Celas ficou para trás, hein? Pode. Cuidado, cuidado. Estão aí, os... estão aí dois, né? Está aí à tua direita. Está atrás de ti. Está atrás de ti. Está atrás de ti, Celas. Está aí. Do lado de ti. Está de shotgun também. Acho eu. Passou. Foda-se, só matei três. Puta que pariu. Guardian down. Ah, que caralho. Foda-se. Deu rezo. Deu rezo aqui, né? Tá. Tô no mesmo sítio onde tá a Eve. Estão os dois na Eve. Tá um a puxar para ti. O que é, né? Foda, sério. Ai. Defend. Espera aí, Celas. Encosta-te aí.
Tá surdo dos raios, tá surdo. Já fugiu. Estou pronto. Não tens moeda? Judgment away. One opponent remains. Eu também não. Estou à procura. Não consigo ver. Leave mercy behind. Judgment is coming. Tá aí à tua direita, cuidado, hein? Um já gastou um. Tá aí outro. Que estúpido, sério? O gajo já te pega? Que estúpido, cuidado. É, meu, foda-se. Tá um Hunter a querer agarrar na Eve aí. Olha ele aí, Celas. Entrou dentro da casa, já morreu. Dá-me rezo. Sério, ainda tá com isto? Tá aí com o Golden Gun a correr para ti, hein? Celas, corre, corre, corre. Eu agora já não consigo ver. Ainda eu te baga. Vaga, sério. Foda-se. Foda-se, puta da granada. Aí está a sua. Apanha a save. Dá-lhe este vago. You have their attention, Guardian. Isso é sério. Está ativado. Sim, e uma também. Agora só quando entrarmos na atividade é que mostra que estão dois.
Deve mandar mensagem. Que sempre até. Agora vai jogar com as cuecas na cabeça e com uma fritadeira na mão. Dá pancada de fritadeira nos gajos. Heitor, não te esqueças é que quando jogaste Titan tens de ter um grito de guerra, sendo que vais matar um gajo. Índio. Índio. Isso é só quando estás a viagem. Isso é quando estás a viagem. Mano, que puta de equipa de nomes é esta? Ah, era nossa. Oh, they look pretty. Look mais at that. espanhol. Look at that. Ah, eles têm tinta de ser bons. Eles chegaram e têm tinta de ser bons. Não, vamos para cima deles. É, Brooks. Ah, pronto, já morreste. O que ele está a sur. Eu vou tomar aquilo, mas ok. Puta da sete. Hã? Esta eu não entendi. Estão lá dois. One enemy remains. What the? Yeah, parabéns. Rest of round. Sete para caralho desse jogo. Eu não sei como é que eu morri ali com uma faca. A faca passou entre a parede. Tá só daí. One opponent remains. Eu jogava porque eles mandam-me com uma granada, né? Eu fiquei meio de vida. Deve ser uma granada Hunter, porque senão tinha morrido, não é? Também era absurdo, não desse nenhum, a cena é essa. Era tipo, go forth my son, tu viste o meu vídeo com a Action Bolt a perseguir o gajo por cima das paredes. Guardian down. Não, a sério? Então, para de roubar as minhas kills, mano. É que literalmente acertaste um tiro aí, só. São dois aqui comigo. Morreu até comigo. Já, obrigado. Ah, oh, caralho, matei um. Ele vai dar. Ele está aqui ao pé do meu corpo, está a passar. Está em cima da ponte. Isso. É? Não, é nosso, é nosso. All opponents.
Bombas. Senão já tinha chegado. Yeah, senão já tinha chegado aí. É meio. Está pelo menos um meio. Bem jogado. Em cima da ponte. Onde é que está o último? Alguém está para aí fazer? Na esquerda. Vamos ver. Não está a subir, não está a descer. Eu morri e a faca minutos. Passou entre a parede. Mesmo uma parede. A faca está com auto-aim, não estava nada. A partir do momento que apontes mais ou menos para lá, a faca vai atrás da cabeça. É, tens montes de cenas que estão com auto-aim. Aí estão aqui dois Açor, foda-se. Aí estão. It's armed. Não deixa. Oh, tá um lá sentado, né? Eu não gosto. Mataram-se. Quando vamos para um lado, vamos todos juntinhos. Tipo, não vale a pena andar a dividir. Quando somos nós a fazer set, não vale a pena estarmos a dividir, mas... Não podes, ficas com os outros e dá-se um shot. Um deles está em baixo. Ah, está tão escuro. Mata esse, ok. Vai com a mala foto, tá aí pra tua velha. Não sei, eu só saquei o meu. Eu saquei o meu, mas alguém sacou? Eu não. O meu também não. Tá, eu queria que saia a sopa. Não, essa é a sopa. Já foi uma granada que eu mandei pra lá. Dois em cima, dois em cima. Estou hunted. Cuidado, outro aí atrás nas vossas costas, gente. O oito está a dar cover no sítio. E está um no, na heavy. Não tenho ele ainda. Outro segundo. Espera aí. Vai morrer agora. Mano, o gajo está a lagar tanto. Não vem nada, tens que fazer certo, caralho. E o pessoal não pode ir lá para a frente da puta da porta. Espera que eu estava a dar-te um shot na vez, mano. Tens um gajo a lagar, tens, para caralho. Vai, Xbox, vamos jogar aí. What? That? Man, estava invisível a passar ali.
Foda-se, é que tira o aim assist ao puto Golden Gun, estás invisível, é estúpido isto. Tira, é sério? Estúpido. Os gajos não jogam nada, não vamos perder contra estes gajos, gente. Não estão a jogar bem, nós é que estamos a jogar mal. Não acho que eles estão a jogar bem, Rita. O fundo é muito relativo, mano. Já disse. Tenham cuidado com os call-outs. Tipo, o meu irmão disse, então ia de lá para o ver. Eu já estava a avançar feito estúpido. Podia quase apanhar a Heavy, mesmo que nem sequer te ia chegar. Vamos por trás, um outro por dentro, do tunelzinho aqui. Depois um ali no lixo. Bem jogado, está só e o outro está no sítio da C. Está aí à tua direita. Bem jogado. Muito bem jogado. Defend or fall. Epá, eu estava a dar tiros no Warlock, que era o único que eu conseguia ver. Estão aqui do lado, man. Merda do microfone, fugiu. Storm. Tenho dois gajos dentro da casa da B. Um deles era. Então, tu apareces só para dar o puto do último tirinho, és um paneleiro, man. Foda-se, dois tiros todos no gajo, vou matá-lo e tu. Olá! Olá, vim cá só tirar aquele. Pô, o gajo estava morto, mano. Tipo, já estava mais que morto. Matavas era o Storm. Tu acertaste os tiros no outro. Sim, não, só onde é que vamos? Market? Eu diria Market, sim. Eu estou a vir meio só para ver se os gajos estão aqui em cima. Estão cima, pelo menos. Um cima. Ele está a ir de C agora. Já, está aí sim. Faz sete. Mano, saltaste mesmo para a frente dos meus tios todos, as horas. Não tenho lança rockets ainda. Ah, matem que está sem escudo, lá ao fundo. Lado direito, bem jogado, está morto. Bem pego o último. Bem jogado, matem, por favor. Matem. Eu disse que estes gajos não jogavam nada, não é? É que os gajos não jogavam mesmo nada, tipo. Era preciso estar no. Para saber isto. Estavam todos juntinhos a fazer team shot, mano. Tipo, estavam os 4 juntinhos, faziam os 4 pico ao mesmo tempo. Tic. Mano, nós no início do jogo estávamos a dividir-nos para caraças quando íamos fazer. As três primeiras partidas joguei mal para caralho. Estávamos a dividir muito, mano. Tava, o pessoal, uns dizíamos tipo market e íamos todos metade para cima, metade para baixo. E aí o teu micro não se estava a ouvir um caralho. Que é que foi não, eu agora é que ouvi que ele tinha caído. Já, ele tinha caído aqui para o lado, oh caralho. Que eu só estou com um fone, o do micro. Está aqui pendurado aqui no, na camisola. Isto que gostas de nós. Gostas muito de nós, pá.
estes também são tugas. Trials of the Nine. Your team. Este aqui é meu amigo, pá. O de Salvador é o meu amigo. Mais feio até, pá. Estão a ver? Estes são meus amigos, caralho. Já yeah, apanhamos o Dragon no outro dia, hoje. Este é meu amigo, o Salvador. A gente claro. Vai ganhar isto. Mas tá, quem é que está a bater contra mim? Competitivamente, me mandou para o lado para ir duas vezes. Elas, rua. Eu vou pôr a bomba. Já pus a bomba. E veio no balhão, bem no puto no balhão, que a espada. Anda cá, cabrão. Sério. Literalmente fez coming through. Não tenho healing, né? Aí alguém a jogar com uma mida, mano, que eu estou a ver essa cena de mobilidade muito alta. A sério? Gente, wanna see a rocket launcher in our faces? Não dei um T-bug a eles. E agora vocês iam fazer a cena do defuse a rocket launcher nos três. The ultimate trolling. Para naquele sítio onde costumas parar, que eu vou pôr lá um wheeling. Aqui. One enemy remains. You understand. Eles ainda não mataram ninguém. Quando deus um rocket launcher que começas a cantar I just wanna jump, jump. A gente ainda não morreu, meu. Não, não, tinhas que aguirar, man. Tinhas que aguirar, tão baixo. Ok, ou não, estão acima. Meio. Eu estou a tentar fazer a granada, não. Guardian down. One opponent remains. Ai! Tinha que eu morrer. Foda-se. Pois, ele esperou, foi para ti, ele não me viu. Só que eu, como já estava no ar, levei com ele quando vou passar. Depois tu também que falaste e disseste, ainda não morremos. Eu disse, não aguento, Sérgio. Pronto. Se depois de lá comer com o Rocket Launcher no focinho. Ah pá, foi pedido. Foi a pedido. Depois passou aquilo lá com as granadas.
essa granada. Caralho, puta da granada. Vocês nem querem saber do set, vocês só querem saber do filho da puta do Power Ammo. Eu estou pronto para dar a rede. Não insultes o amigo do Sérgio, caralho. Vai dar res aí ao Sérgio e pede-lhe desculpa. Vai, Sérgio, vai lá e fala. Oh, esquece o nosso nunca viver. Yeah, já estou bem lá embaixo. Now you have everything you need. Guardian down. Ai, o gajo acertou-me com o rocket. Foda-se. Ele já gastou o rocket dele, gastou em mim. Já é a segunda vez que morria por rocket launcher. Foda-se. Anda a comprar? Ok. Anda a frente. Tu não tens res, cara. Sou eu que tenho. Tu não queres. Foi sentar em cima da granada, man, que é estúpido. Desliga a cena. Vamos desligar. Já acabou. Vamos desligar. Já está. Vamos agora. Mandei-lhe uma mensagem para o meu amigo a dizer desculpa, mas tive que ser. Good game. Coitados, foda-se. Levaram 5-0, é boas, caralho. É uma tarefa do caralho. Sei. São portugueses. Então estamos a apanhar portugueses agora? Ainda bem. Portugueses e espanhóis? Já são melhores ditos, estes. É, já são melhores ditos.
Já, estou aí. Foda-se, eu mandei a granada para o lado errado, era o Tadbu que estava na Eve, meu. Pois, eu... Já, eu morri por causa de ter-te a mandar... tá a sorte, puxou! A sério, mano. Vai retornar a um Anta, Warlock. Toda a polícia da Team Shot não tinha morrido aí, mano. Estávamos 2 para 1. Estávamos 2 para 1, o gajo puxou daí de fora para dentro. Não está a vir a ceia quando chegou aqui. Vai ver o vídeo. Vai ver o vídeo. Puxa para trás no stream. Puxa para trás no screen. Deixa isso para trás. Mark it. Ah, já morri. Já, yeah, estou encostado para trás, já morri. Enjugado. Então tá que tá sozinho aí, man. Estás todo nu. 5 segundos para uma vez. Jogado. 1 segundo, tá. Pronto, só quer jogar de espada este gajo. Só quer jogar de espada este gajo. Rags ou Market? Healing Rift. Foi um team shot do caralho. Foda-se. Yeah, eles estão aqui, eles estão no mesmo sítio. Estão dois aí, estão dois aí. Estão dois a tentar matar vocês na porta. Hein? Estão os três, estão três aí, né? Oh, what the fuck, man? Como é que o gajo me mata? Através da parede? Ele não tem res, man. Não tem res, não tem res. Caga nisso, não deixa para, não deixa para, man. Não deixa para, caga nisso. Ou matas a equipa toda de lança-rockets ou não sei se dá super, man. Estamos todos mortos. Gatas. Tem um no meio, barreira, Titan. Hã? Ah, shotgun. Ei, mas isso tem o range. É o range mais alto do jogo. Isso foi um tem range no máximo, a caceira. Só que só tens duas bolas. Yeah, a cena só tens duas balas na caçadeira. Um absurdo. Foda-se. Não, é duas no máximo. Tem um cá em cima, pelo menos. A dar-me tiros através da parede, com a maida. Estão dois, estão dois. Um está a soro. Mano, para de dizer que está aqui e diz ao menos para o teu sítio. Acertei com a smoke ali. Do lado A, do fundo do mapa. Olha só no meio, meu. Estão os três no meio. Ok, onde pronto, é, estás a ver? Oi, atrás. Estão dois atrás. Só, Heitor, os call-outs é... tens A, tens B, tens a puta da rua que passa para o A e tens o meio, que é aquela zona, aquela estradazinha no meio, onde o Seja morreu. Não, onde disseste fundo. Estão aqui, fundo. Não demora em 2 anos, acho que era aí. Está a fazer upgrades lá ao fundo. Parou. Estão
são dois a puxar as costas. Está um Açor aí, Carbo, esse está Açor, não é? Estou a Açor, estou a recuar. Ah, foda-se, tem dois à minha beira, à beira do ar. É, mano, foda-se dois contra um, foda-se. Está aí o outro. Dá a res. Mares, estás a ver onde é que é uma res, não estás? Está disponível. Se conseguir chegar lá. Ele pode estar sentado em casa, mano, e dá-te um tiro. Foi a shotgun outra vez? É, eu tenho... os gajos estão a tentar vir pelas costas agora. São sempre inteligentes. Eu já acho que não marca, tem a checa em cima, só chegou. Um no market, pelo menos. Sou eu. E ainda mas estou com o puto tiro da caçadeira, man. Temos shot muito rápido nos gajos, man. Tem uns gajos que estão chegando muito mais depressa que nós aos sítios. Meu shotgun outra vez, man. Foda-se. Claro. Chegam super rápido aos sítios. Yeah, chegam super rápido aos sítios. Tão baixo outra vez. Não, estão acima. Oh, nova. Essa... Como é que eu levei com essa nova, man? Estou completamente ao lado da toda a habilidade. Foda-se. Please give me your aim assist. Ah, caralho. Foda-se. Isto perdemos mal, meu. Foda-se isto. Eles jogaram bem e nós jogamos mal. Aquela puta daquela caçadeira, 3 partidas me fodeu. Foda-se. É um abuso. É um abuso. Okay. Eu vou jogar a mira para ganhar um bocado mais velocidade, se não esquece. Não. Vou jogar a mina, mas vou jogar na mesma com outro. Bom, na Calhead, man. Furious. Pode ser. Eu acabei de pegar uma caçadeira também. Vai ser fun. Eu não estou. Hã? Não, não.
Ah, tá aqui, espera aí que eu vou ver. Tá aqui, tu, apareceu a dizer que tu estás a fazer stream. Não aparece nada no live chat. Subscribe. Ah, subscribe. Ok. Eu, isto é uma versão metal, caralho. Está boa da espetacular. Boa da espetacular. Alguma vez ouviste esta? É, por acaso é fixe. É aquele gajo que faz versões de metal tudo mais alguma coisa, não é? Yeah, mas este gajo toca boa da bem, foda-se. E esta música está espetacular. Yeah. Ele tem aí umas músicas espetaculares. Esta aqui está mesmo muito louca, meu. Foda-se. Ele também faz algumas cenas tipo Green Day, que é super engraçado com essas merdas, não é? Está muito fixe, por acaso. Ele também tem uma dos Gorillaz. Linkin Park? O Gorillaz também está muito louco, ele está mascarado a coelho, meu. Está bué da louco. Está muito. Está muito fixe. Ele tem um monte de cenas espetaculares. Por acaso tem faixas, mas esta aqui acho que é a mais louca delas todas. Bora lá, foda-se. Telas, eu ponho sempre o Wailing Rift aqui. Foda-se, roubaste-me aquilo. Oh, roubaste-me aquilo também. Foda-se. Não, não está, eu vim ver se ele está AFK, por acaso. Não, já passou no radar. O gajo já queria me matar pelas costas. Foda-se, sério. Devias ter posto I've got your back, mas. Deste aí uma assist na lado. Eu vou tentar dar a volta pelas costas. Bem jogado. Menos, não tinha saudades nenhumas do puto barulho do agrafador. Foda-se. Mas o agrafador é o agrafador celas, como sempre. Um dentro da casa já. Tenho que ir ali aquela atrás, gente. One foe left.
É para deixar ser no balhão e despregar pela puta da Power, mano. Keep going, keep going, bro. Eu vou baixo. Sai-me da frente, mas... Eu assoro. Depois não te queixas da legenda vai, curioso. Pois dava, mas depois não tinha mais balas. Onde é que ele sai? Ok, eu vou fazer certo. Foda-se, vai com um e com o outro. À tua direita, Celas. Vai com um. Foda-se. Rocket, grenade launcher. One enemy remains. Sério? Farmaram, foda-se, sério? Foda-se, sério? Foda-se. Fuderam-me o querer logo todo. Foda-se. Que caralho. Ai, já um tiro. Obrigado por quê? Perfect game! Undefeated! Mano, eu gostava de um sítio para nós podermos ver as medalhas que ganhamos, mas pronto. Bungie says no. E é para isto que serve a mira, que é para poderes puxar de tether assim. Que é run, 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 tether! Bem, agora que vais para o lado da Tryharder, nem por isso. Sim, já estás, já estás. Tive 12, mano, tive mais anos que tu ainda. Sabes que foi só por causa do Tether, mas não interessa. Do Tether ali no final, mas não interessa. Agora se tem na cabeça do gajo, mano, o Lobão está aquele, coitado. Estava tipo uma meia de vida já. De alguma forma, alguém mandou uma granada para ali, que senão o gajo não tinha perdido vida.
É, aquele NFT ali está muito bom. Ajuda para caraças aquilo. Então, por acaso bem que podia jogar de Titan, man. Sempre tinhas uma barreirazinha, tornavas-te útil. Jogas do Warlock, man. Pões Double Arc Soul, o pessoal anda a correr Arc Soul todo nu. Yeah, fazes cair, ok. Ele acabou de cumprimentar. Yeah, tirando a parte que eles também estão a ouvir, Heitor. Eles estão a ouvir, mas está-se bem. They love you. Outra vez estes? Agora é a vingança. Pronto. Rouba mendigos outra vez. Não, perdemos. Perdemos. Este gajo, Ruben. Sim, este Ruben, quando aparecer de Legend of Acres, por favor, enfiem-lhe com uma smoke na cara. Eu não sei na cabeça de quem é que estava a correr, mas estava a ser fixe. Eles vão para o meio, eles vão para o meio. Apanhar a Eve. Eu estou a ver. Baixo, yeah. Não deixem apanhar a Eve. Eu acho que matei a equipa praticamente toda. Eu matei 3 mesmo. E ajudei a matar o quarto. Bora. Nice. Estão cá em baixo. Cá a meio. Ai, anda falhando. Yeah. Vamos ver isso nas costas. Dois. Um abri por trás de vez. Ai, foda-se! A tua direita. Como é que esse gajo não morreu? Ou o gajo fez blink para a frente dele? E eu citei morro no gajo. Já, mas como é que ele não morreu? É incrível. O outro fez blink para a frente dele, para ele defender. Foda-se. O target assist, o aim assist do blink do morro foi para ele. Foda-se. Bem. Estão baixo. Está morto, está lá outro em baixo. Pelo menos estava. Estou hunted. Estou hunted, tenho que fazer. Está a sword, está a sword. Bem, um ia puxar-te no, em cima. Ah, matou-me de melee. Tá, não tinha, pronto, matei um de caçadeira. Tá, eles não têm caçadeira. Esse aí, tá, mata, Heitor. Morro. Morro outra vez. Ele está a vir a cheia, man. Está a vida cheia, que ele está a jogar da Divala. Cuidado com a linha da vez. Deixa-os puxar-nos, mas eles têm que nos puxar para ganhar. Ele foi para a direita. Foda-se. Estou a soro, estou completamente a soro. Recua.
Eles têm healing atrás. Eu dei cuidado, está aí um mesmo encostado à tua esquerda. Celas, está um mesmo encostado aí à tua esquerda. Ah, estás tão assurdo, cara. Não percebem? Ah, tá com uma salva que não vais para aí, não vais para aí! Ganhamos. Okay. Boa, boa. Não, mas a cena é, ele estava com lança-rockets, mano. Estou metido de rockets. Já, mas eu não vi. Eu saí a correr feito nada. Tá chato. Digo a ver, foda-se. Ah, tá, quer saber cá dentro, mano. Nos teus costas, seja. Bem jogado. Não vai, só não, vai. Não, só nos deixa. Boa. Me parece, mano. Joga a sweat, só preciso. Foda-se. Mentira! Agora para ser bonito temos que lhe gerar uma cabazada, né? Temos que ganhar, o resto não interessa, mas... Eu vou já abaixo, deem check em cima. Tem um baixo. O de baixo desapareceu. Oh, tá um na ponta. Tá um. Foda-se, a sério. Neve, tá um na neve de células. Pôs um Willing Rift aí na neve. O gajo da shotgun foi apanhar a shotgun. Ele está a tentar apanhar a shotgun. Dá-lhe tiro. Apanhou. Ele vai por das vossas costas. Por, ele foi por aí. Atrás de ti. À esquerda, baixo. Yeah. LOL. A sério? Ele estava a apontar para o outro lado. Da porta para mim, man. E eu com duplo salto lá em cima. Sério? Foda-se. Ai. Cinco segundos, Tarbul. Volco ali, estou hunted. E vou morrer da burn, man. Estás a falar boa, sério. Boa, Tarbul. Tá certo, man. Tá certo. É, meu. Foda-se shotgun, meu. Meto os dois. A gente dois, meu. Tem duas balas, então se tem mais, duas balas, ele matou-me a mim, matou a coisa, então... Matou a ele, matou-me a mim, ele e depois matou quatro. Celas. Como é que é o nome do gajo? Ruben? Ele diz duas, man, no coisa dele. A sério? Aquela cena tem mais? Ele matou agentes dois e ainda foi matar o Celas, meu. É, mas aquele tem armor piercing, aquele com uma bala dá para matar duas pessoas. Se vocês estiverem perto um do outro, é que eu matamos os dois. Está sem escudo lá fundo? Ele fugiu. Ele deve ir para cima agora, cuidado. Ai, meu foda-se. Enemy
Atrás de ti. What? A sério. Usou 9. Mas eu espetei que o Tether mal o gajo acabou de fazer res, man. Ele saiu. Yeah. Foi double blink para ali para as minhas costas, então. Ele estava. Tem um cá em cima já. Cuidado, cuidado aí. Ele sempre a disparar. À espera que eu faça pique. Já foram para a Eve. É, meu, como é que isto não mata? Fico usando um tiro, meu. Foda-se. Tá a tentar ir apanhar a Eve, né? Ei, nós todos dois supers, man, assim? Não tem que ser nada, mano. Os dois gajos estavam abaixo de vida, caraças. Eu matei o gajo da caçadeira, caraças. Eles vão. Eles estão com três supers, né? Atrás delas. Ele e Rift ali dentro. Estava a sor, tive a sor durante boi da tempo. Foda-se, ainda tem um golden gun, tá tudo fudido. Yeah, eu levei foi um salto por baixo do meu, mano. Eu só fiz um salto ali. Sério? Estovava? Foda-se, não morreu. Tu deixa-lhe um soco, eu mandei-lhe tiros. E mandei-lhe um soco também. Hã? Death is inevitable. Relentless. Então. Eu sei, eu estava ao teu lado. Mas eu disparei para ele e mandei-lhe um soco, meu. E ele não morreu e tu mandaste-lhe um soco também. Já fiz. Nada, jogam melhor que nós. Os caras jogam bem a equipa, mano. Eu vou trocar. Eu vou trocar apanha sempre. Espera aí que eu vou trocar de personagem. Eu vou buscar o Hunter. Foda-se, isto do Warlock não. Não vai lá. Isto tem que ser um Golden Gun, meu. Por trás. Isto. O Golden Gun é bué da útil, meu. Foda-se. O Shox é uma. O Storm Trance não. Yeah, mas morre-se. É uma cena que dá Arc Soul não tem blink, né? Já estou.
Eu estou sempre pronto. Eu tenho as armas para os três personagens. Armas de raid e armas de trance. Tenho uma para cada personagem. Se não, foda-se. Passar a vida a trocar. Mano, o Star Wars Battlefront parece tão mau. Eu nem sequer experimentei. Parece-me igualzinho ao primeiro. Hello. It is me. Peraí. Enquanto isso está a fazer load e à procura, vou fazer o café, foda-se. Não tens aqui a lista, mano. É que o time to kill no Star Wars está muito rápido. O gajo literalmente de Stormtrooper saiu ali, deu dois tiros de handgun e matou o gajo. Sim, mas sniper ok, tipo, está-se bem. A sniper não é muito fácil de usar. Sim. Claro, toda a gente tem sniper na mão. É como aqui, só vês miras. Yeah. E ainda por cima é com a RNG de loot, que não faz sentido nenhum naquele jogo, mas pronto. Aceita jogar a Hard Light, man. E Old Fashioned, eu quero te ver acertar um tiro com isso. Eu gosto de ver o fireworks da Hard Light, man. Que ele vai ter contra as paredes e ele. Yeah! Já estou aqui. Estamos legit. E. Ah, tá um mesmo lá no fundo de mira. E outro aberto de sete. Tentaram botar aí um dentro da casinha, aí dentro. Tem um do lado direito, vai puxar agora, se fosse. Já foram baixo? Não, tá aqui um em cima, pelo menos. São dois lá dentro da casinha. Eu sei que eu estou a sono. Foi um último shot do caralho. Então, toma lá a capa toda a granadinha. Quem é aí na casinha? One foe left.
Puta, acerta um tiro, cara. Fé. Ah, man, já estou escondido ao tempo. Shit, shit, fucking Cerberus, Bungie. Mas suas costas suas? Já estava surdíssimo. Estava a tentar perceber porque tinha morrido atrás da parede desta vez, mas foi o meu Nameless Midnight. Por isso está desculpado, aliás. Epá, pode ir. Estão todos aqui, man. Team shot, team shot. Com baixo. Guardian down. Então. Guardian down. Fix your servers. I'm behind the wall. Acerta no gajo, man. Não acerta nas paredes, acerta no gajo. Ah, granada. Trip mine. Oi. Está bom, velho. Tem do lado, neve. É meu, foda-se. Mano, estou a levar com granadas desde o infinito, estamos a brincar. Mano, ele veio com as granadas todas, não viste eu aí. Não, fugi que estava a levar tantos. Oh, deu tipo T-bag, estamos a brincar. Deu T-bag? Deu. Ok. É mim. Bora. Não achei merda. Três, quatro, acima. Sei. Yeah, sendo que ela se troca para a mira e está no chão, eu estou no ar aos saltinhos. Ah.
Mano, tu não sabes jogar um caralho com isso, a cena é essa. Tipo, não acertas um puto de um tiro. Sim, com um old fashion, guard lights. Eu vou voltar às Nightshade, só para avisar. Nightshade, fogo a Nameless Midnight. Gostamos de ganhar, Richard. E porque este mapa é grande para caraças. No Celas não tem. Ei! Já tinhas a Mid e tinhas a Urials, não precisas mais nada, pá. O cartão está vazio, mano. Só começamos um jogo e perdemos logo. E a Relentless é a melhor espada. Longe. E Eternity Edge, sim. Oh, Relentless. Eu queria trocar o capacete, queria pôr um Full Tracer. Yeah, esse Clyde é horrível. É mais lenta de todas. Não é que o Old Fashioned seja mau, mano. A cena é preciso acertar os tiros com aquilo. Não, então precisa acertar headshots com isso, percebes? Não é acertar tiros no corpo, porque senão demora 2 anos a matar um gajo. Ok, já deu para perceber. Estás better than that. Que capacete é este, mano? Parece um peixe, o gajo. Parece esta dança tão horrível. E há dois com ela. Um deles a jogar com Stompy, se calhar. Fogo, menino! Já está aqui, gente. Haja velocidade! Como é que esse gajo já está aí, meu? Tompis e Mida juntas e o gajo corre para a grade. Switcheroo, switcheroo. Tá soro no meio. E tem um grenade launcher. Rocket. Ele ainda tem um. Deu res. Sei que ainda deu res. Granada, menos sim. Granada, rocket. Menos sim. Cadê-se? Estão cá em baixo, eu já estou a soro. Não deu hipótese. Não, eu não os vi, ela no meu radar não apareceu. Está um a fazer flanco aí de lado. Cuidado, seus de lado, Man, o gajo está a jogar mira mais stomp, ele está a jogar para a velocidade. É sério, nós não podemos jogar perto com eles, assim. Que é o que ele quer jogar. Já estou a soro, man. Eu tive que recuar, está um gajo aí a disparar para mim.
É meu. Foda-se, ajuda. Caralho. Mano, estás a brincar comigo? Vem apanhar a Evie cá em baixo, gajo. Afinal não, fugiu para cima. Eu estou nas escadas, vê. Já morreu. Será que é só a sopa? Não é bom danos quase nenhum, mano. Isto está 25 com o super devagarinho. Um market, pelo menos, já estou a soro. Dois markets, sério. São todos. Era eu que eu tinha acertado, bem jogado. Foda-se. Está aí um na Evie. Está aqui na Power. Está a fugir, está a fugir, não apanho o Evie. Ok, apanho. Ah, tá sura aí por baixo de ti. Puta. Sim. Man, só estão a cobrir a puta das áreas todas. Tá aqui um a querer apanhar a vida. Hã? Eu tinha a energia toda. Sins of the Past. Yeah, ainda tem Rocket e está com algo carregado. O que é que ela ia fazer assim, man? Tá bem, mandou uma granada e deu um tiro. Ai, estão todos aqui. Foda-se, agora enganaram. Estão todos aqui. É que foi a estrada? Aquela sistema de feiras não.
cena, né? Nem temos um escape lá, caiu do outro lado. Não tenho ninguém aqui no market, pois já. Estão todos, não está aqui ninguém mais. Sério, meu? Your enemy is undone. Aí tá um no cantinho, no cantinho, no cantinho da casa aí. Yes. Mano, eu não estava a ver o gajo. Eu só ouvi quando cheguei lá, quando tu deste o call-out. Pois, eu também. Só vi quando tu fizeste o call-out. Estava a ter a procura ainda do outro gajo. Foda-se, fugiste, meu. Tá morto, mas gado. Deu só ao pé do meu corpo. Dois ao pé do meu corpo no meio. Um foi buscar a Heavy. Heavy das escadas foi buscar. Vira aí, acho. Vira aí. Puta-se, não preciso. Ainda tenho que ir lá, eu, Heitor. Mas estava a soro. Está escondido à espera de quê? Dá-me um tiro de mid, então. Sim, para o corpo, o gajo estava a um tiro, mano. Como é que achas que eu entrei lá e não morri logo? Jogada aí.
Tem outro lá em cima. Puxa, puxa, puxa. Vou puxar o que está aqui embaixo. Ok, vou puxar pelas costas. É jogada. Ele só faz o acid, man. Ele está a jogar LOL agora. Então, depois de aprender a jogar com este, mano. Vão cima. Estou aí de cima. Mas eu venho por aqui sempre. Não baixas. Ah, só matei um. Está outro que é embaixo, a verde heavy. É o. Não só ficou um preso na cara. Está mesmo a verde heavy. Foda-se. Uma sora verde heavy. Queres ver bem a heavy, lembras? Ele está à espera do res. Estou lá embaixo, ele está à espera. Está à espera do res. Estão em linha aí fora. Ou não? O que é que ele mandou para aí? Foi granada. Yeah. Tu pediste, disseste puxa para esta porta e ele, ok. Eu dei mais com elas. Antes, eu acho que eu vou mandar uma mensagem à Bungie para fazer uma scout para ti chamada Last Hit. Que é o único tiro que tu acertas. Então pronto, podes só tirar um tiro na scout. Quando vês o gajo a sorte, tu sabes que vais acertar esse tiro. Mas agora estou-me a lembrar daquele Golden Gun hoje no Iron Banner. O gajo, Golden Gun, e o outro, nope. Ok, quando quiseres lançar, avisa. Lança essa merda, menina. Íamos ter continuado, mas era com outro cartão que tínhamos ido à chat e já tínhamos ganho a cena para lá. Claro que podes. Também podes usar o comando com os pés, mano, mas não quer dizer que vai funcionar. O jogo vai começar e tu vais estar com essa cena. Há mais outros três do clã que estão a fazer trials. Ingleses. Uh-huh.
Eu dou um pouquinho rage, man. Não, eu digo que estás sempre a falhar os teus tiros, man. Mas agora até tens vídeos, podes ir ver. Podes rever-te a falhar tiros, já viste isso? Tá bem, mano. E o que é que este faça? É lá, Spani. Eu também era jogador de PC, mas foda-se. Eu joguei muito Quake e... Merda, Jesus. Quake Arena e o caralho. Ah, Quake eu jogava no PC. Doom... Já, yeah. Como eu. Doom também era fixe. Painkiller, mas assim é mais... single player. Good old days of Painkiller. Let's go. Mano. Man, tens que experimentar o novo Doom. Eu acho que vais adorar o novo Doom, então. Bora lá. Quem é que são estes? Eu também gosto, só que ao final de algum tempo estava a ficar seco o jogo, man. Era tipo entrar numa sala, limpa tudo que está aparecendo na sala, repeat, repeat, repeat. Cansa um bocado. Eu continuo a pensar, a dizer que a Prosecutor é melhor que a merda da Urials Guild. Da Urials. Tem melhores stats. A Urials tem só local. Se não é essa. O Prosecutor tem uma estabilidade do caralho. Eu faço mais esta partida com este. Yeah. Ok, vou fazer set cá em cima. Ai, escadas. É vi, já. Tá a sorte. Morreu. Ai, Toque, tá calado, man. Fala-se o meu irmão a dizer onde é que és, tá? E tu a falares. E o rei dos caralho. What the... Eu tentar ouvir e ele... O gajo matou-me com não sei o que. Quero lá saber com o que é que este matou. Quero saber onde é que ele está. Que é para ir lá vingar-te, pegar uma mida e enfiar uma mida no cu. Está bem, mas espera que eu o mate e depois queixa-te da pulse. São dois cá em baixo, pelo menos, na marca. Em cima da casinha. É, eu vou dar a volta. Ah, eles vão puxar os dois, claro. Está um assessor do lado esquerdo. Ele está a dar saltinhos para ir para fazer set no market. Eles continuam aí, Ocelas. Eles continuam aí. Acho que está atrás de ti agora. Atrás, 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 Celas. Eu também não vi, não. Só estava a ver o gajo da espada. Ele estava com a espada. Parecia-me não ter nada na mão, mano. Parecia que só estava com o cabo. É para correr mais pressa, mano. Aquilo corre mais pressa com ela. Ah, oh, mano. Estão um lá em cima, outro atrás da casinha a sor. Um no meio, um onde é heavy. Na heavy. Dois na heavy. Eu levei Team Shot a equipa toda. Eu sei que ias dançar no meu res. Ok. Um brilho escada. Os gajos estão a vir baixo, mano. É, ou não. Guardian down.
Tem, tá aí tudo, tá aí a equipa toda, tá aí a equipa toda. Pua. Eu apanhei a vez, foi isso. Não consigo nada, dá tempo. Estou vestido, né? Estou bem à tua frente, Heitor. Estão aqui, estão aqui, estão aqui. Foda-se, nos caras. Ok, que é sobre já, que vai estar... Neve, neve nas escadas. Estão três a descer para as escadas da Abby e um sentado no... São três aí. Eu literalmente estou a dar trades, só. Mata um gajo, morre. Mata um gajo, morre. Estão baixo? Não? Estão baixo? Espera, não é baixo. Baixo, eu vou dar a volta. Estão a apanhar nem, caralho, foda-se. Guardian down. Esses gajos vão todos juntos a dar team shot, tipo, juntem-se, graças. Claro, oh, sim, porque eles só têm que fazer 7, mano. Ele está a puxar-te. Estão todos, estão todos. Heitor, se queres daí, eu consigo ir para a puta da ponte e matar-te. É só fazer team shot na merda deste jogo, mano. É team shot 2, é devia ser o nome do jogo. Um já puxando para dentro da casa, não vê. Olha, estou assustadíssimo. Ei, já veio um por trás pelas costas. Um veio pelas costas. Cuidado com ele nas costas, está a subir as escadas. Está jogado aí. Está jogado. O meu resto está a 5. É, já apanhou o Low Street, 3, vou fazer 7 cá em cima. 2, apanhas 1. Tu? Apanhou a espada. Eles apanharam a espada, apanhei a CV. Está aqui invisível. Martelos. Um morto cá em baixo. Um a dar as... Dois mortos cá em baixo. Outro a puxar-me do lado de fora. Martelos. Martelos aqui, martelos aqui. Matou-me. Né? Está morto. Está bem. Só o martelo é que está vivo. Está morto também. Veio com os martelos. Eu corri. Ele passou por mim. E eu nem sabia que o gajo estava com os martelos. Foda-se. Não, mas eu não estava aí. Eu estava lá em cima. O gajo passou por mim. O caralho matou-me. Eu fui logo primeiro a morrer com os martelos. Mas ele passou por mim a correr.
Mata o outro, mata o outro. Ah, um dentro da casa. Um dentro da casa. Dentro da casa, teu lado direito. Tá black, teu lado direito. Dentro da casa. Dentro da casa. Tem um shot. Tá preso, tá preso. Eu já estava morto, não, quando eu vi isso. Estão dois de baixo, pelo menos. Já vou com a minha granada e com a tua. Está a soro, Celas. Está atrás de nós. Super, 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 cuidado. Eu vou valer para casa. Como oh, leva para Natal, mano, que é mais fixe. Cuidado, cuidado com a cena da. Do Tedder, gente. Yeah. Já está um na Heavy. Tedder. Um a fazer Artscope aqui na Heavy. Já sei, Rocket Launcher. Estão os três aí à beira do quiosque. Jogaram. Outro à beira do quiosque ainda. Um à beira do Marez. Passou agora por cima do Marez. Foi para o meio outra vez. Marez está disponível. Eu já dei res. Eu já dei res. Ok. Se alguém tiver res para aqui. Está certo a seguir. Alguém tem cover aí. Ele apanhou mais rocket. Matou-se. Bem jogado. Ele matou-se. Ele tentou-me matar. Tentou-me matar com o rocket, matou-se. Estúpido. Bem jogado, gente. Bom comeback. Vai jogar com quem, né? Ai ai. Pá, depende. Se quiser jogar com isso, tens que jogar com Kinetic. Com a sininha do Kinetic Counterbalance. Tens que jogar com dois. Não, estou a dizer para não jogar mais com isso na tua vida, mas se quiser jogar, joga com dois Kinetic Counterbalance. Sané, para que queres jogar com uma cena que está fora da meta, né? Não queres. Tu queres jogar com uma meta multitool. Que está para tudo. Até para escovar os dentes esta merda da mano. Amida tool. Amida mini tool. Amida. Amida é a melhor arma do jogo, cara. Então, dá velocidade, dá radar, dá tudo e mais alguma coisa. O que é que uma pessoa quer mais? Até para a raid é boa, caralho. A raid tens melhor, mano. Skyburners é melhor. Isto para a parte das portas, como é evidente. Depois a Skyburners fica inútil. Se só que a parte das portas também vai dar fácil e só fazes isso uma vez agora, cara. O resto passas por baixo para ser mais rápido. Yeah, yeah.
Bem, mais para o jogo a começar ou estás a cortar para amanhã? Acabamos a última vez que eu deixei um cartão a meio, perdi anúncio este jogo. A primeira vez? O primeiro? Não, fui eu. Ou seja, yeah. Bem, não sei se sabem, há um bug nas botas do Hunter que deviam dar recovery e não estão a dar, a survivalist. Só dão resilience. Mas, tens as flowing boots? Botas? Então, mas quantas botas? As flowing boots, por exemplo? É que há? Não é exótica, são lendárias. Ah. As World Complex também deviam dar a regen e não dão. Man, não dá quase dano extra nenhum essa merda. Faz é. Não é o dano, é faz reload de boeda rápido e disparas boeda rápido. Puff, faz um dano incrível. O rate fire ainda daquilo ainda tem que fazer a missão da Red King. É o rate fire e é o reload. É praticamente automático logo. Fone, isso, ou seja, depois temos que fazer uma prestige, não é? Eu já fiz. Já tenho platino? Uma porca, nem com vida, nem de caraças. Olha, esta semana aproveitar porque esta semana é bada fácil, caralho. Esta semana é bada fácil. Eu estou de folga domingo. Sim, uma redzinha também. É assim, terça-feira. Eu não sei quando é que eu estou de folga para a semana, mas para a semana temos que fazer. A raid, caralho, é prestígio, caralho. Yeah, é cosmético por completo, a cena, né? Enquanto eles não aumentarem a luz, é tipo na base. Não. Não vale a pena o desafio, né? O que é o prestígio? A raid? Tem que se fazer. Yeah, é só cosmético. Não, porque tens melhor loot, caralho. Melhores armas e melhores equipamentos. Um abrir pelas costas já. Pelo meio. Eu vou pôr 7. Está morto, esse gajo é de baixo. Ainda tem outro aí. Eu pus dois a sword, meu. Dois warlocks a sword. Está morto. Apanhar a pala, eu vi-te, eu estava atrás de ti, mano. E não fiz assistance, foda-se. Pus dois warlocks a sword e não fiz. Bem, então sim, de certeza, porque eu estou cá mais sozinho. Ai caralho, foda-se, ficou a sword. Ai, fez T-Bug, a sério? Eu estou pronto a ser revivido. Revivo para ganhar super, caralho. Ganhas sempre um bocadinho. Ganhas. A pessoa que está a ser revivida ganha um bocadinho de nada. Há de reparar. Assim que acabas de ser revivido, sobe um bocadinho. Oh caralho, estou a soro. Foda-se. Ah, estou morto, mano. Um à beira da Heavy, outro lá atrás de vez do lado esquerdo e um dentro da casa. Dois a ver do quiosque, três a ver do quiosque, boa smoke aí. Um a ver na res. Dois a ver da power de cima,
e eu estou a ver de uma vez. A Fusion está aí para o Sérgio. Ok, está um aí para o meio, agora dois aí para o meio, estão nas escadas. Se eu for, se for cercado. Não, já, estava dois. E agora eu te vejo. Já, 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 já te vejo. Então, um baixo, pelo menos. Estou em baixo. Ah, sei, um nas portas do lado deles, um baixo em cima do telhado. Faltam 5 para o meu Evan. Então, vês? Foda-se, eu mandei um pouco de sequência e não matei o gajo. Ah, caçadeira atrás de nós. E eu mandei o Rocket Launcher aí para o país e não o matou. What? What? Como é que ele... Onde é que ele me deu o morro? Ele não me deu morro nenhum, mano. O gajo já estava morto. Bem, eu ainda nem matei. Eu nem sequer o matei ainda. Foda-se. Bora. Já me nervo. Market? Eles estão a chegar muito depressa acima e estão a dar muito cover fire. Não vejo ninguém na market. Temos um meio, pelo menos. Eles vêm por baixo, por o meu lado. Um morto. Também. Good old teammate switcher. Deixa eu puxar, não puxo. Eles têm que vir para a nossa line of sight, né? Costas. Aí é uma smoke. Cuidado com a smoke. Costas. Foda-se. Sério? Mano, estás a brincar? Os dois não sete, quem mais? Está de sete lá em cima, o que é que nos vejo? Podes ir-me dar o rezo, podes me dar o rezo. Eles estão abertos, vossos rezos, caralho. Aí, à tua esquerda. Aí, está aí, está na porta mesmo. Está aí outro. Ele tá a fazer difícil. Não consigo ver o segundo, não. É que só consigo ver a tua câmera. Não consigo buscar para o assunto. Ai, anti-bug! Já? Nem tu, nem eu. É assim, ele chora anti-bug. Isto é para ganhar, senão vou partir o comando. Eu estou a falar a sério. Nada aqui em baixo. Está um aqui em baixo agora. Eu disse que ele estava aqui em baixo, caralho. Eu não ouvi depois de ele ter passado pela porta. Sério, meu? Foda-se. É uma smoke só, man.
Atrás de ti! Ele tem. Yeah, e tem uma fusion na mão. É smoke dumping nos radares, man. É uma das cenas da do smoke. Team shot, meu. Team shot, team shot. Foda-se, pus dois a sword. Team shot. Já o tínhamos matado dois. Foda-se. Vou fazer 7 no entry. Apanhem essa heavy aí. Deixem-nos puxar já. E temos duas orbes aqui, por isso. É, são os únicos gajos vivos. Vem para o meio. Matou-me. Está lá dentro. Ah, sei que matou uma nova, mano. Um tiro. Era um tiro? Bem jogado. Não foi uma granada, mano. Era uma nova bomba aquilo. Man, a sério, um completamente esquerda, dois em cima da ponte. Todos no meu res neste momento. Vêm supers para mandar para aí. Todos no meu res. Outro aí para a porta. Apanha o som. Bem jogado, obrigado. Ele foi apanhar heavy, ele foi apanhar heavy. Não o deixei apanhar. Bem, temos ele rest tá todos aqui, ele né? Tá temos... Eu tenho super. Sim, sim. Eu não deixei ele apanhar. Ele ficou a sword, fugiu. Pronto, os restos eles são onde é que estão, gente, que eu não estou a vê-los. Estão aqui, aqui. Meu. Ok. Três kills. Está ali. Bem, não se juntei muito. Onde é que eu matei está? Um aqui. Eu matei um aqui assim. Apanha o orb. Estava-me a chatear os cornos. Bom cima, bom cima. Eles têm dois supers e a gente tem um. Eu tenho dois cima, pelo menos. Aí, meu, foda-se, matou uma granada. Está um a sua lá dentro da casa, encostado à parede. Yeah, eu sei ele que não posso passar sete. Ali, né? Ele está a fazer 7. Ele pôs o super dentro da casa. Ele pôs o super dentro da casa. Não se está a mexer. Está lá dentro da casa. Ele está à espera que vocês venham para o pé da casa, hein? Ele está com o super lá. É, eu estou a ver as sparks do gajo, man. Ele está... Olha, saiu agora dentro da casa. Foda-se. Chegaram os dois. Chegaram mais.
Não, o Heitor gastou dele. Bem, sabes a tática para entrar aí, não sabes? Ok. Está um dentro da casinha lá em cima. Não morres, estão não lá morres, dois, não estão lá dois dentro da casa. Estão dois dentro da casa. Foda-se. Está a puxar. Está a apanhar Eve. Apanharam Eve. Tá aí um, tá aí um. Ele foi apanhar a Eve. Já tá aí. Já apanhou. Olha aí em cima. Não tô morto. Ai, meu Deus. Ah, deixa-me só ligar aí a mesa, só o que é que eu vou buscar. Pai Flawless é o Hunter. Bem, gente, eu não vou jogar mais hoje, porque eu tenho que buscar a Inês e depois também tenho que ir dormir. Eu já colei o Superstar. Lol. Ah, gente, também não. Já, já, já.